Fala galera, o Elton aqui. Eu sei que você tava com saudade dos nossos vídeos, mas a pausa foi por uma boa causa. A família tá crescendo, então a gente deu um foco agora pra gente organizar as coisas aqui pra bebezinho que em breve já vai estar com a gente. Mas a gente voltou aí com a série de vídeos e agora uma novidade para você. A nossa intenção é gravar dois vídeos por semana, beleza? E aí eu já aproveitei para voltar com gás total, com um assunto muito bacana e que o pessoal pergunta muito, que é justamente as configurações do seu alarme, se dá para fazer sem internet ou só consigo configurar o alarme pelo aplicativo somente com internet. E hoje vou te mostrar como é que você configura o alarme pelo aplicativo sem internet. Lembrando que essa configuração que eu vou te mostrar é a configuração para você fazer no local. E aí eu vou te mostrar como que é importante você ter um conhecimento sobre a ferramenta Top Master que eu vou passar para você, beleza? Mas antes de começar, você já sabe o procedimento, se inscreve aqui no nosso canal, ajuda a comunidade a crescer cada dia mais. Não esquece de deixar suas dúvidas aqui no comentário, eu respondo todo mundo. Assim que eu posso, eu entro lá e já respondo a galera inteira. Qualquer dúvida que você tiver, pode deixar aqui. Não esquece também de passar por lá no nosso Instagram, lá eu posto as coisas que você não vê aqui e as novidades, os serviços. Inclusive, eu tive uma assistência, foi fazer, né, uma apresentação de câmera térmica, tá? E se você não sabe o que que é, tem coisas sobre ela lá no nosso Instagram. Então passa por lá, TechServiceOne_TN, passa lá no nosso Instagram, aproveita e segue a gente também, beleza? Sem mais delongas, a gente vai para o aplicativo te mostrar como é que é fácil, como é que é rápido você acessar pelo aplicativo, mesmo sem internet, isso na sua rede local. Então, vou te mostrar agora. Vem comigo, não deixa a gente, tem mais novidade boa para chegando para você aí, tá bom? Um abraço, vamos lá para o aplicativo. Olha só, vou mostrar rapidinho como que é fácil a gente configurar as centrais, tá, monitoradas da Intobras através do aplicativo mesmo sem internet, tá? A gente vai configurar a central através do aplicativo mesmo sem internet. Então, basicamente, o que você vai precisar é de um roteador. Pode ser, eu estou usando aqui um roteador mais simples, tá? Da linha de entrada mesmo. Esse é um IWR3000N, você pode usar qualquer roteador da sua preferência. Ele está somente ligado no filtro de linha, tá? Não tem internet nele. Esse cabo que está ligado é o cabo que está ligado na central. Então, liguei o roteador, padrão de fábrica mesmo. Eu vou vir aqui, ó, liguei o cabo lá na central. O que que eu vou precisar fazer? Eu vou abrir esse aplicativo aqui, que você já conhece, é o AMT Remoto Mobile. E clicar buscar na rede, tá? Que é esse botão aqui, ó. Então, só liguei o roteador, conectei no Wi-Fi dele aqui, ó. Conectei no Wi-Fi dele e vou clicar buscar na rede. Então, eu venho aqui, clico em buscar na rede, vou esperar o tempo dele buscar na rede. Pode, dependendo aí do roteador, da rede, do Wi-Fi, pode demorar aí em torno de 30 a 60 segundos aí para ele poder achar a central. Quando o LED ele estiver piscando rapidamente, é porque o aplicativo já está mandando o comando. Ó, localizei a central, eu vou vir aqui, vou acessar a central com a senha de conexão de fábrica, que são os 6 números de conexão de fábrica. Oriento você depois a mudar, tá? Essa pronto. Nós já estamos aqui dentro da central. Eu venho aqui, ó, vou te dar as configurações básicas. Você vem aqui em geral. Primeira coisa que você vai ajustar em todo o equipamento que você configura é data e hora. Você vem aqui e marca para ajustar pelo smartphone. Clique em salvar. Pronto, já está salvo aqui. Se você quiser configurar as zonas, você vem aqui, faz a configuração geral das zonas, tá? Se você quiser fazer a configuração de zona por zona, como por exemplo, sempre a zona 9 e 10, né? Que são as zonas do teclado. Se eu quiser particionar ela ou desativá-la, ela já está desativada aqui. Se eu quiser ativar ou desativar, clico aqui, basta eu clicar em salvar. Tá? Então, qualquer configuração da zona você faz aqui, bem rapidinho. E com a central atualizada, essa é uma 1016 NET, no dispositivo sem fio, obviamente com o receptor instalado, essa não tem, mas com o receptor instalado você pode
cadastrar dispositivo sem fio, escolher entre controle todas essas opções, e também você pode remover dispositivo sem fio e escolher qualquer uma dessas opções, tá? Se eu for cadastrar controle, por exemplo, eu venho aqui cadastrar dispositivo, clico em controle, escolho o usuário, qual que é, clico em salvar, pede para acionar o dispositivo e logo você vai estar salvando aí. Se você é de empresa de monitoramento, você vai ver que é muito fácil, porque as opções, né, de controle de conta, modo de reportagem, você acha também facilmente aqui na central, tá? Você vem aqui na parte de comunicação, você vai escolher tal modo de reportagem, geralmente regular IP e telefone já vem, tá, configurado, então você não precisa mexer aqui. Protocolo de monitoramento, Contact ID, você já viu aí, não precisa mexer também. Você vem aqui em monitoramento IP, tá? E aqui você cadastra o seu servidor, tá? Você coloca aqui que já tem o da Intelbras, você coloca da sua empresa, cadastrou, então ela já vai estar reportando para você, beleza? E aqui nas senhas, você cria a senha do seu cliente, você vem aqui em usuários, vai lá em usuário, cria a senha dele, beleza? E depois aqui você só precisa fazer a parte aqui de internet, tá? Configuração do IP, você configura aqui o IP da internet. Bom, basicamente o que você vai fazer para ela funcionar é isso, tá? Depois você pode ir no monitoramento, no monitoramento IP aqui, você dá a prioridade de comunicação, nela somente a internet, nas outras você pode escolher seja IPRS ou não, tá? Então aqui, cara, tá tudo bem descrito aqui, eu acho que é fácil, essa parte aqui tá bem fácil. Na parte de comunicação, você vem aqui também, você tem a conta de monitoramento, que você cadastra, conta A e conta B da central. Cara, depois que você fez tudo, salvou, só sair e pronto, a central tá configurada, beleza? Então, um procedimento fácil, rápido, sem internet, só com o auxílio do roteador. Um abraço.